Olá, estamos com mais um programa Bando da Leitura. E esse Bando da Leitura está ficando muito famoso. Em todos os lugares que eu vou contar história ou fazer outra atividade, as crianças sempre me procuram e vêm me abraçar e contar as histórias que já ouviram, que já assistiram aqui também. E querem participar do programa, estão gostando de assistir, colocam depois lá no YouTube para poder ver de novo. As professoras estão colocando as histórias para as crianças assistirem, para os seus alunos assistirem. E eu fico muito feliz com isso, porque tudo que eu quero é levar histórias para essas crianças e também conversar com crianças que estão apaixonadas por leitura, por livros. E essas crianças estão cada vez mais se inscrevendo aqui no programa e vindo aqui para a gente conversar e ouvir histórias. E a história que eu trouxe hoje para vocês é a história do nome da fruta. Era uma vez uma árvore que estava para produzir muitas frutas gostosas e todos os animais ficavam ali esperando, aguardando para que a árvore logo desse frutas gostosas e chegava todos os bichos da floresta, ficavam ali em volta esperando, esperando, esperando. E nada daquela árvore dar frutos. Então, chegou uma raposa e ficou ali também aguardando. E a raposa também ficava ali esperando para que logo, logo que nascessem as frutas, ela pudesse devorar. E esta árvore era uma árvore mágica. Ela só daria frutos para quem falasse o nome da fruta. E o nome da fruta era um nome muito difícil. O nome da fruta era Passaguará, Passinguimi, Paraguaçá, Paraguimim. Tinha que falar isso. E a raposa descobriu esse nome. É claro que a raposa não contava para ninguém. Só que ela recebeu um chamado do criador da floresta, que ela teria que contar para todos os bichos que o nome da fruta, porque senão ela não ia poder pegar fruta. Ela, claro, que não gostou nada disso. Ela pensou: então, se eu contar para todo mundo, todos os bichos vão comer e eu não vou comer mais nada. E ela pensou: mas eu tenho que contar. Então, cada animalzinho que chegava lá: ei, raposa, como é o nome da fruta que eu quero ficar aqui aguardando quando a fruta for, quando a árvore for dar frutos? E ela dizia assim: é Passaguará, Passinguiri, Passaguaçá, Paringuimim. É claro que o animal, o jabuti, o leão, todo animal que chegava ali, não conseguia. Na primeira vez que estava indo embora já, esquecia. Aí estava lá a raposa aguardando para nascer as frutinhas começarem a cair lá no chão. Quando apareceu uma tartaruga. E a tartaruga perguntou: raposa, como é o nome da fruta? A raposa foi lá perto e pensou: como é que eu vou falar para ela? Esta tartaruga não vai esquecer. Ah, bom, eu vou te contar. O nome da fruta é muito difícil de falar. O nome da fruta é Passaguará, Passinguiri, Paraguaçá, Paguimiri. E a raposa, muito, mas muito esperta, disse: ah, então é isso. Enquanto isso, a raposa foi ficando lá pertinho da árvore para aguardar a hora que a árvore fosse dar as frutas. E a tartaruga pensou: e agora, até eu chegar lá, até eu guardar, eu não vou conseguir. Até que as frutas comecem a nascer, eu vou esquecer. Só que ela teve uma ideia brilhante. Ela falou: eu vou cantar. E assim, daquele dia em diante,
onde a tartaruga ia. A tartaruga ia cantandinho assim: Paraguaçapaguaremi, Paraguaçapaguirimi, Paraguaçapaguirimi, Paraguaçapaguirimiri. Ah, raposa não imaginava que ela ia fazendo isso. E quando ela cantava, os animaizinhos começaram a chegar perto dela e eles, todos eles começaram a cantar. Passaguarapacinguiri, Paraguaçapaguirimi. E foi aquele show, todo mundo cantando, cantando. E quando a árvore estava prestes a dar frutos, estava assim de bichinho esperando para que a árvore, quando desse a fruto, elas pudessem comer à vontade. E a raposa ficou lá, arrependida por ter tentado enganar logo quem? Logo a tartaruga. Não, a tartaruga é muito difícil de ser enganada. E assim ficaram lá, aguardando quando as frutas começassem a sair. As frutas começassem a nascer. E esta história, a história do nome da fruta, está aqui neste livro. Neste livro aqui, que faz parte dos contos folclóricos. Aqui olha os animais, a fruta, a árvore. E no final desse livro ainda tem várias brincadeiras, parlendas, lendas, o que é o que é, outras histórias, brincadeiras, telefone sem fio, tem receita, cantigas, e é muito bom. E quem sabe dessas histórias folclóricas, dessas canções, sempre são nossos avós, nossos avôs e as tias. E é sempre bom reunir esse pessoal para a gente lembrar das cantigas, das lendas folclóricas, que são tão engraçadas e tão bonitas de entender, ouvir e aprender. Então, fica a dica, a história do nome da fruta, do folclore, e ficou a história para vocês. Oh, caiu! Então, é essa a história, espero que tenham gostado. Daqui a pouco eu volto com uma conversa maravilhosa com uma leitora que vocês vão ficar encantado com a história que ela vai contar. Até mais tarde.